Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Billy e bem-vindos a esse vídeo aqui. E a gente tá... Tá o quê? De Caraguatatuba. De Caraguatatuba? Em Caraguatatuba. Ah tá, a gente tá em Caraguatatuba, a gente tá viajando um pouquinho, né? Uhum. A gente tá arrumando o quarto aqui, que depois que a gente dá uma arrumada, a gente mostra, né? Mas eu vou filmar bastante coisa aqui pra vocês, nesse lugar aqui lindo, né amor? Uhum. Só de vir pra cá já fiquei bobo. É que faz tempo que eu não venho, quando eu vim eu era criança, né? Agora tem o quê? 20 e todos os anos? E aí galerinha, olha isso. Top, né? Aí, Ná. A imagem. Ná? Oi. Tudo bom? Tá vendo? Tá ventando, né? Mas tá gostoso. Fala aí galerinha, beleza? Olha. A gente acabou de sair lá da praia, né, amor? E aí sim, espera aqui, eu... Cadê o sol? O sol tá pra cá. A gente acabou de sair da água lá, mano. Fala aí, mano, foi bom? Tá bom demais, a gente vai pra outra praia agora, não sei onde a gente vai. Se a gente vai pra Maranduba ou na praia da Cocana. Mas não. Tá bom, agora o solzinho tá saindo melhor. Agora que saiu o sol. A gente deu a volta, a gente foi mó longeão, né? Ó, a gente foi lá, lá de longe, lá daquele lugar lá, até uma boa parte de lá. Nossa, a gente andou pra caramba. Né, amor? Você gostou, amor? Tá feliz? Sim. Isso que importa pra mim, sabia? Ué? Boa, galerinha. A gente chegou em casa aqui. A gente tá agora descansando, né, Ná? Uhum. A gente almoçou primeiro antes de ir. Aproveitar um pouquinho dessa piscina aí que vocês viram aí no vídeo. Aí. Nossa, piscina linda e muito boa, né, amor? Nossa. Você tá achando legal? Tô. Muito. Qual a melhor parte? Então galera, Caraguatatuba aqui é muito bom, né amor? Uhum. A gente foi qual praia? É, Martim de Sá. É, então lá é muito bom, cara. A gente ficou em um cantinho ali que não tinha tanta gente, mas tinha gente, né? A gente ia lá no fundo lá, a gente ficava esperando a onda vir com tudo, a gente pulava, né, Ná? É muito bom ficar pulando. Muito boa. Tinha umas ondas, né, amor? Que deu umas pancadas na gente, né? Nossa, tem uma que jogou a gente longe. Talvez daqui a pouco a gente tá indo ali no parque ali. Vou lá com a Nathalie, né? Então daí já a gente tá lá, já. E aí, meu amor? A gente vai no calçadão de Caraguá, aqui. A gente tá indo no parque. É um parque, né? É. É um parque que tem por aqui? A gente tem que ficar de olho no mundo. É claro. Aí galera, o parque fica pra lá, ó. Aquele canto lá, aqui tem a praia já, ó. Quem conhece, conhece. Eu não conheço muito, é a primeira vez, né, Ná? É, eu já conheço. Você conhece? É a conhecedora, gente. Ali, ó. Olha que beleza, amor, que tá lá. Caramba, mano, olha a vista aqui, velho. Olha a praia aí, cara. O povo nadando não, né? Tem ninguém nadando, né, Ná? Não. Tem como ficar viajando aqui. É, mas é lá longe, né? Galera, fui nesse aí, ó. Quero rodar. Ó. Adrenalina, mano. Tamo indo pra casa já. Que já deu já o parque lá, ó. No fundão lá. Foi louco ou não foi, amor? Ah, aquele brinquedo é muito da hora. Da hora mesmo. Você gostou muito, né? Não, é. Aquele brinquedo lá é o melhor. O melhor do parque. É. Depois eu vou contar o que aconteceu comigo lá. Ah, depois é. Vai ter um take daí. Da gente no brinquedo também, vai ter coisa da hora. Então galera, já em casa já.
Então a gente foi naquele brinquedo lá, como que é o nome? É Dancing Fly. Dancing Fly. Aquele brinquedo é muito louco. Eu recomendo, se você gosta dessas coisas, você vai. Não sei se da cidade não... tem, né? E se você vier aqui pra Caraguatatuba, é um parque fixo aqui de Caraguatatuba. É. Então ele sempre tem. Ano passado eu vim, eu fui nesse brinquedo, eu gostei. Eu falei, Gabriel, quando a gente vai ter que ir nesse brinquedo. Eu fui lá pra agradar a senhorita aqui. Ah, mas ele gostou, eu falei. Gostei, é muito bom. Mas se você for pessoa fraca de estômago, eu não recomendo. Ou não coma antes de ir no brinquedo. É, não come, que vai dar problema. Que igual aconteceu comigo, que eu quero contar aqui, né, amor? Que a pressão baixou lá. Ah, eu pensei, ah, Jesus, não deixa eu desmaiar não, porque... Não, desmaiar não ia, eu tava bem lúcido. Mas... o problema mesmo foi que baixou a pressão e eu percebi que eu ia passar mal. Então. É, daí eu comecei a passar mal depois, o pós, né, pós brinquedo lá, que foi terrível. Nossa, mas é muito louco, eu fiquei assim, nossa, mas eu tava um pouco tonta, né, porque eu ficava rodando assim, subindo, descendo, rodando a gente tonto, né, mas eu saí assim meio tonto, assim, mas eu saí com as dois pernas... minutinhos passa a tontura. É, então, galera, se você gostou desse vídeo aí, deixa o like, por favor, deixa esse like aí, que ajuda demais. E se inscreve no canal se você é novo aqui. É nóis, Charlie Brown, né? Ai, viu? Eu tô até tá com soninho. Tá sono, né? Tô cansada. É nóis, galera. Valeu, falou. Tchau.